Eu vou usar o fio amigurumi tradicional na cor 4146, que é um laranja claro, e o preto 8990, tá? Vou usar uma agulha 2,5, normalmente eu gosto de usar 2,20, porém eu esqueci minha agulha em outro lugar e vou ter que usar essa daqui, beleza? Então vamos lá, começamos com o anel mágico. E vou colocar 6 pontos baixos dentro do anel, certo? Seis pontos baixos no anel. Vou puxar aqui, ó, pra fechar. Não vou colocar o marcador de ponto ainda, porque as próximas carreiras também vão ser só de 6 pontos baixos, então eu vou ir só contando, tá? Então a carreira 1 é essa aqui, que eu fiz 6 pontos baixos no anel, e da carreira 2 até a carreira 10, só 6 pontos baixos também, tá? Sem aumento. Vamos lá. Ó, aqui... fiz a segunda carreira e vou começar a virar ela aqui, ó. Viro a bordinha aqui, ó. Tem que ter paciência, tá, gente? É uma peça pequenininha, então vamos fazer com calma, tá? Ok, ficou assim. Terminamos na carreira 10. Agora, pro vídeo não ficar muito longo, eu vou ir de duas em duas carreiras, tá? A carreira 11 é um ponto baixo e um aumento vezes 3, o que vai dar um total de 9 pontos, né? E a carreira 12 é só pontos baixos, vão ser 9 pontos baixos, tá? Então, ó, um ponto e o aumento são 2 pontos... no mesmo lugar, ó. Fiz um, vou vir no mesmo lugar aqui, vou fazer mais um, tá? Então, vai repetir um aumento, um ponto e um aumento até o final dessa carreira e depois só a carreira de pontos baixos. Ok, coloquei um marcador de pontos agora para facilitar. Vamos para a carreira 13, 2 pontos baixos e um aumento vezes 3, que dá um total de 12 pontos. E a carreira 14, só 12 pontos baixos, sem aumentos, beleza? Ok, finalizamos aqui a carreira 14. Agora a gente vai para a carreira 15. 3 pontos baixos e um aumento vezes 3, dá um total de 15 pontos. E a carreira 16 com 15 pontos baixos, tá bom? Ok, finalizamos a carreira 16. Vou para mais duas, então. Carreira 17, 4 pontos baixos e um aumento vezes 3, dá um total de 18 pontos. E a carreira 18, com 18 pontos mesmo, sem aumento. Ok, finalizamos aqui a carreira 18. Já vai ficar aquela curvinha depois pro chapéu aqui, ó. Então, vamos para a carreira 19, 5 pontos baixos e um aumento vezes 3. Um total de 21 pontos. E na carreira 20, 21 pontos. Ok, vamos agora para a carreira 21. Anota aí, 6 pontos baixos e um aumento vezes 3, que é um total de 24 pontos. E a carreira 22, 24 pontos baixos. Ok. Completamos a 22, então vamos para 23, 7 pontos baixos de um aumento vezes 3, que dá um total de 27 pontos. E a carreira 24, só ponto baixo, tá bom? Ok, vamos para a carreira 25, 8 pontos baixos de um aumento vezes 3, dá um total de 30 pontos. E a carreira 26, 30 pontos baixos. Ok, até agora a gente estava fazendo os aumentos vezes 3, né? Então agora a gente vai fazer vezes 6, tá? Então presta atenção.
4 pontos baixos e um aumento vezes 6, vai ficar um total de 36 pontos. E a carreira 28 vai ser só pontos baixos, então só 36 pontos, tá? Ok, aqui dá pra ver que ele tá começando a ficar mais larguinho, né? Vai aumentar mais. Então, agora a carreira 29, 5 pontos baixos e um aumento vezes 6. E a carreira 30, 42 pontos baixos. Ok, vamos pra carreira 31. São 6 pontos baixos e um aumento vezes 6. E a carreira 32, 48 pontos baixos. Ok, agora a gente vai fazer mais uma carreira em laranja, que é a 33, para depois trocar de cor, tá? Então, a carreira 33 são 7 pontos baixos e um aumento vezes 6, um total de 54 pontos. Ó, vou fazer o último aqui, que é o aumento. E aí, ó. Em vez de puxar com o laranja aqui para finalizar, eu já vou puxar na cor preta, tá bom? Para fazer a troca de cor. Aí aqui, na carreira 34, vão ser 54 pontos baixíssimos, tá? Só que a gente vai fazer em BLO, que é pegando só essa alcinha de trás aqui, ó, tá? Quando a gente faz o ponto, normalmente a gente pega as duas. A gente vai pegar agora só essa alça de trás, tá? E para essa troca de cor não ficar repuxada, faz esse ponto baixíssimo bem folgadinho, tá? Ó, o ponto baixíssimo é aquele que a gente puxa e traz direto. E aí, às vezes, a gente puxa e, ó, e aperta, aperta, aperta e traz aqui. E tenta deixar ele mais folgado, ó. Solta a mão e deixa ele frouxinho, tá? Para essa troca de cor não ficar repuxada depois, para ficar bem bonita. Ó, terminei aqui. Agora, na carreira 35, eu também vou seguir BLO, pegando só a alcinha de trás, tá? Mas eu vou fazer pontos baixos, ok? Só que eu vou acabar aproveitando para conduzir esses dois fios, uns dois, três pontinhos, para ele ficar preso aqui, ó. Pego só a alcinha de trás e faço ponto baixo. Ó, alcinha de trás, ponto baixo. Conduzi esses dois aqui, ó, uns três pontinhos, depois eu deixo pra trás aqui e já posso cortar, tá? Então, sigam trabalhando só na alça de trás aqui, mas é ponto baixo, tá? Opa, não é baixíssimo. Até o final, sem aumentos, tá bom? Ok. Agora, as próximas carreiras, a gente não vai mais fazer em BLO, a gente vai fazer, vai pegar as duas alcinhas normal, tá? E não vai ter aumento nenhum, então vão ser repetições. A carreira 36, a carreira 37 e a carreira 38, vocês vão fazer 54 pontos baixos. É só ponto baixo por toda a volta, tá bom? Ok, vou fazer o último ponto aqui e vou trocar de cor. Vou puxar o fio laranja de volta. E aí, vou fazer a mesma coisa que eu fiz quando troquei de cor ali anteriormente, tá? Vamos fazer 54 pontos baixíssimos em BLO. Pegando aqui na alcinha de trás, ó. 54 baixíssimos. É aquela carreira que tem que fazer folgadinha, tá? Sem aumento, sem nada, até o final. Ok, ficou assim a troca de cor. E agora, a gente vai fazer a carreira 40, ainda em BLO, pegando aqui atrás, tá? Só na alcinha de trás. Só que a gente vai fazer um ponto e um aumento, um ponto e um aumento, um ponto e um aumento, até o final da carreira, tá? Vai ser um total de 27 vezes um ponto e um aumento, que vai dar um total de 81 pontos. Então, vamos fazer junto aqui o início, ó. Um ponto e um aumento, que são dois pontos, né, juntos. Um ponto e um aumento. E segue, um ponto e um aumento. E faz isso até o final da carreira.
Ok, fechamos a carreira 40. Agora a carreira 41 são 2 pontos baixos e um aumento, 2 pontos baixos e um aumento por toda a volta, tá? Vai aumentar bastante. Vai ficar um total de 108 pontos, tá? Então, o que vocês têm que cuidar? Olha só. Vou fazer aqui. 2 pontos. E um aumento. Aqui começa a ficar pro ladinho, ó. Então tem que cuidar, se vocês fizerem aqui, vocês vão estar pulando um ponto, ó. Então traz pro lado pra olhar bem onde é que é, ó. 1, 2 e um aumento. E vai repetindo isso por 27 vezes até o final da carreira, tá? Ok, fizemos bastante aumentos aqui, ó. Pode ver que eu colocando aqui, ela já virou. E agora vai ter uma sequência de 5 carreiras sem aumentos, tá? São 108 pontos baixos. Carreira 42 até a carreira 46 pra gente finalizar. Gente, tem que olhar detalhezinhos, tá? Porque os pontos estão apertadinhos. Então, nessa primeira carreira aqui, tem que prestar bem atenção pra não comer nenhum ponto aqui, não esquecer de fazer nenhum e não pular. E depois nas outras vai ficando mais tranquilo de fazer, tá bom? Então até a carreira 46, façam só pontos baixos. Ok, terminamos aqui. Ó, cortei o fio. Só puxa essa parte aqui, ó. A gente vai colocar numa agulha de tapeçaria. E aí aqui, ó, a gente não vai colocar no primeiro, a gente vai colocar no segundo ponto. A gente vai fazer um ponto de mentirinha aí, vamos fazer um ponto fake, ó. Tá vendo que aqui assim a gente tem o fio? A gente vai fazer o segundo aqui pra fazer esse desenho. Então ele vai, a agulha vai entrar aqui. Ó. Certo? Aí aqui, a gente vai colocando na trama onde a gente conseguir. Vai prender. Não puxa muito, né? Ó, veio pra cá. Aí pode passar pontinho pro ladinho aqui, ó. Certo? E aí corta o fio. Tá? Agora eu vou dar opções para vocês de como prender os acessórios aqui. Ó, gente, as duas opções que eu dou são a tiara, né? Ou o arquinho. Que eu tenho um outro chapéu aqui que eu vou colocar também, né? Depois. E esse aqui que é o... Ai, chamava de bico de pato, jacaré, enfim. Que aí a gente coloca aqui, ó. Dá até pra colocar nessa partezinha preta, pra prender na cabeça, sem precisar usar a tiara. Tem pessoal que usa óculos e tal, fica ruim de colocar a tiara junto. O que que eu gosto de colocar? Eu gosto de colocar 2, tá? Colocar 2. Eles têm que estar no mesmo sentido, tá, gente? Pra quando abrir, ó, não pode botar um assim e o outro assim, né? Senão a gente não vai conseguir colocar no cabelo. Tem que estar virado no mesmo sentido a abertura, tá? Eu gosto de colocar no meu cabelo, de, assim, vamos pensar, de frente pra trás, né? Então, eu vou pegar a parte de trás, ó, que é a emenda, e vai ser a parte aonde o biquinho vai ficar aberto, pra eu colocar assim na cabeça, entendeu? Então, eu vou prender nessas duas laterais aqui. Vocês podem colar com cola de artesanato, com cola quente. Cara, eu uso cola quente pra tudo que é coisa. Pra esse tipo de coisa assim. Porém, eu gosto de usar o chapéu em mim e às vezes pego o chapéu pra colocar no amigurumi. Fica bonito colocar no amigurumi, que nem vocês viram aí na abertura do vídeo, né? Então, eu gosto de uma peça versátil. Então, eu vou usar linha de costura mesmo, tá? Deixa eu pegar aqui. Ó. Linha de costura, agulhinha bem fininha. E vou só dar uma prendidinha aqui. Então, ó, aqui tá na parte... Aqui a parte de trás, eu vou botar dessas laterais... O prendedor, tá? Aí eu vou só prender o fio aqui um pouquinho, ó, dá uma segurada,
E como é que eu vou prender? Eu vou virar aqui, tá, gente? Porque eu vou segurar ele aberto com uma das mãos. Ó, eu vou abrir a tirinha e vou passar por cima e pegar o chapéu. No preto vai ser difícil de vocês identificarem, tá, gente? Mas vai dar pra ver o que, que a gente tá fazendo aqui. Ó, tá vendo? Vai ficar por cima ali dos dentinhos, né? Então, vai ser uma maneira de segurar. Ó, vai passando. Porque é uma coisa que a gente vai usar poucas vezes, enfim, né? Não precisa... Ó, não peguei por cima, deixa eu pegar de novo. Eu gosto de ter essa ideia de botar e tirar quando eu quiser. Se eu usasse cola... Ó, tão vendo? Se eu usasse cola, eu teria que deixar sempre, né, no chapéu, enfim. E aí, eu não venho até essa parte do biquinho aqui, ó. Eu volto reforçando a parte que eu já fiz, ó. Vou vir pra trás aqui, porque eu acho que não fica tão bacana ali. E aí, vocês usem o fio da cor que vocês escolheram fazer a parte do chapéu. Eu já tô fazendo nessa parte preta aqui pra ficar com o fio preto aqui também, tá? E pega só um pouquinho do ponto, não precisa pegar muito do ponto. E aí, faz um arremate aqui. E pronto. Aí, vocês vão colocar, ó, o outro na outra lateral com abertura, ó, pro mesmo lado. Certo? Ó, gente, ficou assim. Ó, tá? Claro que ele não fica tão firminho, né? Mas é só para um detalhe, para usar um tempo e depois poder cortar o fio e tirar. Para ficar todo ele preso, vocês podem colocar a cola. Eu gosto de poder usar o chapéu para várias coisas, tanto para amigurumi quanto para mim. Então eu prefiro costurar, tá? Ó, e pra colocar na tiara, vocês podem fazer da mesma maneira. Vocês podem colar ou costurar. Eu costurei porque ele é provisório, que eu uso nos amigurumis, mas ele fica bem mais justo se for colado, tá? Porque aqui, ó, fica uma movimentação aqui na travessa. Então, se é pra fazer pra criança, bota e tira, é bem melhor que seja colado, pra ficar bem fixo, certo? Certo?